aqui, Pedro. Então o senhor mora. O senhor mora aqui, seu Pedro? Isso. Ah, toda vida o senhor mora aqui? Toda vida. Ah, o senhor nasceu que ano? 2/9/48. 48? É. E qual o nome do senhor inteiro? Pedro Antônio Cavalaro. O senhor é da família dos Cavalaro? Isso. E o senhor. Que ano que o senhor casou e veio pra cá? Não, já. Ou o pai do senhor morava por aqui já? Meu pai morava já. O seu pai morava aqui então? Morava aqui, lá na frente da outra casa. O senhor ficou próximo do seu pai? Isso. Que agradeço, ficou pra mim. Que ano vocês casaram? Nós fazemos 75. 75? É. E aí teve dois filhos? Dois filhos. E já tem os netos também? Já tem quatro netos e dois bisnetos. Já tem bisneto todo? Já tem, dois bisnetos. Ah. Dois homens também. E aqui no sítio você tem os animais aí também? Tem uma desmama de lá, vem tudo pra cá, né? Ah, é? É. O senhor falou que tem os porcos? Tem uma porcadinha, vai dar uma olhada lá. Tá, vamos lá dar uma olhadinha então. É aqui pra baixo? É, um pouquinho, né? Essa desmama aí vem de lá. Aí desmama e traz pra cá. É. Aí deixa eles engordar um pouquinho pra vender ou já vende na desmama? Tem gente enchendo, já querendo. É, quando o pessoal procura, já daí vai negociando. É. Cachorro tem bastante também. esse aqui. É cole esse aí? É, esse é boi de cole. E os outros? Tem dois boi de cole, esse aí é só do neto, né? Ah. É. Então o pai do senhor morava aqui mesmo? Morava. O senhor gosta de pendurar a cabeça do boi assim? Morava, passarinho criar, né? Vai passarinho criar? É. E ele cria mesmo? Cria, mas tem um monte de canário. O canarinho que gosta de criar, né? Canário de terra tem bastante. É, esse aqui o que é? Esse aqui é uma cuia? Esse aí é caxi. E ele cria junto, né? É, ele cria dentro, deve estar viadinho dele. Tem bastante canarinho por aqui? Nossa, mas tem bastante. Antigamente tinha pouco, né? Tinha acabado tudo. Aumentou, né? Agora aumentou bastante. É. Como que chama cachorro? É cachorro? Cachorro, macho. É macho? É, fofão. Fofão? É. E é bom trabalhar esse cachorro. É? Nossa. O senhor usa pra quê o cachorro? Ah, ele mexe com o gado, né? Usa o cachorro no gado? Uso. E é obediente? Ah, essa raça é muito obediente, né? Porque o cachorro, pra trabalhar com o gado, tem que ser bem obediente, né? É, tem que saber. Porque tem até a hora de tocar, tem a hora que tem que parar, né? É, e esse cachorro aqui, ele é bom porque ele cerca, né? Cerca? Cerca. Você manda ele cercar, ele cerca. Você manda ele tocar, ele toca, ele... Diga. É, tudo é educação, né? Tudo é ensinamento, né? O cachorro, se ensinar, ele aprende, né? Essas raças assim de... Bom, tem uma torre de celular aqui? Tem. Do qual operador aqui? Você é da Vivo? Da Vivo? É. Ui. Aí todo mundo tem da Vivo só. É. Porque daí tá próximo, né? A nossa árvore tá aqui, ó. Aqui que tá, arrancamos tudo, ó. Arrancamos o tanque daqui. Ah, vocês tiravam aqui. É o tanque do leite aqui, né? Aqui. Aquela vez que eu conversei com o senhor lá na festa da Mãe Rainha, aquela vez fazia pouco tempo que vocês estavam na fazenda. É, fazia pouco tempo. Até eu lembro que você falou que estava tendo bastante leite. É, fazia pouco tempo que nós estávamos lá. Aí tirou tudo que levou para lá. É. Mas e como que você trabalha? Como que você trabalha? Você já falou que é por porcentagem? Lá em cima, na fazenda? É. É, lá daí. Nós faz tudo lá e nós reparto. O lucro da fazenda reparto com ele. Mas esse combinaram qual a porcentagem? Vamos acompanhar mais. Nós faz o abatimento de tudo que gastou na fazenda, o lucro da reparto com ele. Ah, metade cada um? Meia. Tira toda a despesa aí. Sim. Vamos chegar pertinho, né? Fala bem aqui. Ah, falar. Aí... Isso aí é a irmã dela, a segunda irmã. Nasceu aquela lá e depois nasceu isso aí. Só que a mãe era lasança, que ela nasceu toda, isso aí não saiu. Aí vocês têm a égua que criou elas? Já vendi. Vendi. Mas criou quantos? Criou duas vezes. Ah. Aí eu vendi a mãe dela. E que eu o garanhão era da onde? É? E o pai dela? Não sei se você conhece aquele Donizete, o biquiatra. Da onde que era? Bragança? É. Ele que tem o... É, ele que o garanhão era dele. Ah. Ele que importou também agora. Essa é a cozinha. Essa é. O senhor monta ainda? Muito.
Deixa o gado, toma o gado com ela, sabe? Ah, é boa mesmo. E leva, o cachorro junto. É bonita. O senhor tem um, cabrito aí? Tem. Passa o cabrito nela, né? Fica pertinho, né? Essa é manga larga também? Lembrando aquela pampa lá. Quando nasceu aquela pampa lá, de 7 dias punhia o cavalo. É? É, o pessoal diz que é 7 dias mesmo que tem que postar. Punhia o cavalo, daí nasceu, nasceu ela. Ah. Não saiu pampa, né? Saiu. Qual que nasceu primeiro? Aquela lá. Depois essa? É, depois de um ano nasceu essa aqui. Essa aqui é mais nova então. É mais nova. Você tirar dois pro treco da eco ou tirar mais? Dois pro treco, sabe? Dois? É. Quanto você acha que vale uma égua dessa? É? Quanto você acha que vale uma égua dessa? Ah, hoje, outro dia eu tava montando, né, tocando gado no caminho, né? E o rapaz pegou e falou pra mim, ô, oh, quero vender a égua. Eu falei, vendo? Ah. Quanto que é? Eu falei, quero 30 pau. Ô, louco! Ué, você não tá querendo comprar? Eu não tô querendo vender. É. Falei, preço tá aí, né? Sim. Tem que ter, né? É. Mas é. Tem valor, né? O animal, né? Eu vou contar uma história. Não sei se pode falar a história, vou contar a história. Conta a história, não tem nada. Eu tinha uma puta manga larga, mas a coisa mais linda do mundo. Falar um negócio. Até 8 anos, eu tinha um filme da época, eu nunca deixei ninguém montar. É? Nem o meu filho não montava na época. Ah. Mas eu vou falar um negócio. Que rapaz, o que a égua fazia, você duvidava. É. E o rapaz não podia andar na estrada, encontrar uma pessoa, ou vendo a égua. Falei, não vendo. Chega outro. Mas quando não tem curso, ele não tem. Encontrava ali uns dias, vinha outra pessoa, de novo outra vez a égua. Foi passando com 8 anos. Sabe o que aconteceu? Não sei, rapaz. Levantou um pelota aqui da égua. Levantou um pelotão aqui. Aí eu fui no veterinário, falei, depois ele falou, não, rapaz, vou lá, vou cortar, mas vai fazer o exame da égua. Ele pegou, cortou assim, só sangue que saiu, saiu mais nada. Tá bom, falou, ah, mas aí não sei. Ele pegou, foi embora. Passou uns tempos de novo outra vez, aquele pelota levantou de novo. Nossa. Bem aqui assim, já. Nossa. Aí eu fui ali em Bragança, eu tenho aquele Sérgio veterinário, não sei se você conhece ele. Não. De cavalo. Aí ele falou pra mim, ó, vem aqui, o Yuto, ó, rapaz, isso é um da égua. Ele pegou, cortou, tava tudo um coisinha seco por dentro. Não sabe o que aconteceu. Até hoje eu arrepio. Ele falou pra mim, foi o exame da égua, eu tenho que matar a égua. Falei, por quê? A égua tá com de 1.400 de brucelose. Da onde veio essa égua? Da onde veio esse negócio, hein? E eu falei, a verdade, eu não sou um negócio, a pessoa de acreditar muito nas coisas, mas... Aí passou, aconteceu, ele falou, eu tenho que matar a rapaz, isso aí eu não vou fazer. Ele falou, mas não tem chance. Ele tem. Isso aqui, ó, ele falou. Uma caixa de antibiótico, você pode aplicar na época. Comprou uma caixa de antibiótico, foi aplicando na época. Depois eu tinha muita amizade com um homem que morava ali numa fazenda aqui. Sim. Chamado Dr. Jair. Aí ele falou pra mim assim... Contei para ele que eu ia emprestar um touro para mim, apanhar no meio do gado meu. É. Aí ele... Eu falei para esse rapaz, doutor Jair, eu não vou querer o touro do senhor. Ele falou, por quê? Porque tem uma égua lá, assim, assim, o veterinário falou para mim que a égua tá com brucelose. Ele ia por gol pegar no gado. Aí ele pegou e falou assim, ah, rapaz, que larga mão disso, rapaz.
Meu filho é veterinário da USP em São Paulo. Eu vou mandar ele vir ter o exame da égua pra você, e do gado bosta. Ele tirou 40 vacas meu que tinha, tirava leite aqui, o exame da égua, da vaca, tirou do touro e tirou da égua. Ele, o filho dele veio fazer. Ele levou lá na USP, já tinha gastado uma caixa de biota na égua. Chegou e falou, ó, pode matar a égua. A égua deu um ponto a 300 de brucelose. Você acredita isso, não? Enfim da história, uma vez, eu falei a verdade, eu fui na partida do norte montado nessa égua. E tinha um irmão dela, foi eu e meu sobrinho. Meu sobrinho tá lindo, só contar pra ele se você pergunta se não é verdade. Chegamos em Monteiro do Bato, falar um negócio, aí. Sorteio uma cavalada, tinha 19 cavaleiros. Aquela vajão lá embaixo, um puta bajão pra pegar o cavalo pra, de manhã cedo, pra ir na, pegar, pra, de lá pra ir na partida do norte. O homem pegou, tinha uma cocheira cimentada, assim, é 2 horas da madrugada. Eu cheguei, ela fui lá, subiei na cocheira, veio a égua e o irmão dela. Veio dentro da cocheira, onde estava, para me pegar ela. Olha, você acredita isso? Sim. E o cavalado da turma, o cara tem que entrar até aqui no barro para pegar lá. E eu não sujei nem o pé dele. Diga. Essa égua. E quanto tempo, o senhor ficou quanto tempo com essa égua? Ah, eu fiquei até 8, até 9 anos. Aí eu peguei depois e falei, vou matar, não tem um cara mexendo com um cavalo. Eu contei toda a história para ele. Eu falei para ela, essa égua levar, mas não quero ver essa égua aqui mais. Não levou 4, 5 anos para ser um rapaz montar na égua. A égua durou até 18 anos, né? O rapaz, naquele pelote, ficou lá. Aí que eu falei, hoje em dia, se eu tenho um cavalo bom, dinheiro por isso tem. Aí a pessoa já tinha os olhos, né? Uhum. Eu não sou muito de acreditar essas coisas, mas da onde que apareceu isso? É, mas não é nada. É que as coisas acontecem, né? Eu não acredito, né? Eu não acredito, né? Eu acho que... Você não vê, a pessoa aí, às vezes dá uma doença aí e morre de uma hora para outra. As coisas não tem explicação, né? Tem coisa que não tem explicação, né? Não adianta a gente querer arrumar uma explicação. Mas é verdade, né? Né? Um dia chegou um cara com uma caminhoneta FMU e ofereceu para mim outro da égua, rapaz. Eu falei para ele, uai, eu não... Vou falar a verdade para você, eu não dou a égua para você. Porque uma caminhoneta sair um dia eu tenho e posso comprar. Sim. Eu amo uma égua assim, isso aqui, rapaz. Falar a verdade. Aí aqui. É. Na verdade, eu montei em cima de uma vaca para mim pegar a vaca, não foi? Ela enfiou as duas mãos no buraco assim, eu caí no pescoço dela, ela levantou comigo e não caiu. Diga. Arra, rapaz, vou falar, nunca vi. Senhor professor, gosta mais de égua do que cavalo? Eu gosto de tanto faz, rapaz. Mas digo, sempre o senhor teve mais égua? Tudo a vida é égua, falar a verdade. E tudo a vida também que criei, rapaz, eu nunca peguei cavalo de fora. Sempre gostou de criar mesmo? Tudo criei. E... É, você cria do jeito da gente, né? Sim, porque daí já... Porque cavalo, burro, mula, tu também prefere mais mula, né? É. Agora eu já não gosto de burro, na verdade. Não gosto, prefiro mais a égua. É, tudo é gosto, né? É. A burra é muito alegre, você mexer com criação, não? É. Ah, tá louco, nada. Eu acho que pra mexer com criação, o cavalo é até esperto, né? É. A uma que nem essa égua que mesmo aqui, não precisa passar, vai mexer com ela com criação. Ela fica com o choque. É rápido, né? Ah, é. Ela, você põe uma cabeça, ela não come mais, não. Quantos anos ela já tem? Ela tá com 5 anos. 5 anos? 5 anos. Ela tá com 5 anos. A égua, né, digo, pra amansar ela, com quanto tempo você usou a mansuela? Amansei com 2 anos. 2? 2 anos. E daí quanto tempo vai para amansar? Tá. Um ano, mais ou menos? Ah, não. Não, não chega aí? Uns 6 meses? O rapaz pegou para amansar, eu acho que 2 meses já entregou ela. 2 meses? 2 meses. É rápido então? É. E ficou boa de boca. E o rapaz que amansou era daqui mesmo? É. Aquele rapaz ali que o irmão dele tem um ferro velho em Santa Luzia, em Bragança, né? Aqui em Bragança? É. Bico de ferro velho que eu tenho lá. Aham. E amansa bem o cavalo então? Ah, amansa bem, viu? Eu vou falar a verdade pra você, não é carreiro. Sim. Tem um irmão dele que mostra, você viu falar, o Gigi lá, viu? Sim, esse é famoso. Né? O que é dele? Então, tem um irmão dele que trabalha pro Gigi amansar muito. Ah. Mas só que você leva o cavalo pra ele amansar lá, tá louco, depois qual é que tem que dar o cavalo pra ele? Você cobra um salário por mês desse cavalo? Por mês? É. E esse cobra quanto esse que o senhor... Esse aí que é, você dava lá R$500 pra esse irmão amassar pra gente. Ah. Você levava o trato pros cavalos pra ele lá. Sim. É, porque o... E mansa bem desgramada. Para a região nossa, parece que é um salário que a pessoa cobra, mas para dar mansada, né? Sim. Agora, isso que você está falando é por mês. Um salário por mês.
E daí vai vários meses, né? Não, segura lá, né? Sim. Só que você não precisa levar nada pra ele também, né? Ele dá tudo. mas fica muito caro, tá louco. O senhor conhece o Gijo? Conheço. Já conversou com ele? Não, mas eu conheço assim, né? De ver, né? É, de ver. Eu também conheço de ver, assim. Ele tem, ó, ele compra muito burro, né? Amansa, né? Ah, ele tem bastante lá, né? Ele ficou famoso por causa do que foi no grupo rural lá, né? É. E tem algum lá da boa mesmo? Tem, né? Tem. E ele procura, acho que ele procura muito, né? Mula assim. Quer ver o resto do burro então? Vamos lá. Aqui é os porcos então? É. Toda a vida o senhor gosta dos porquinhos, tem? Claro, olha aí. Ei, que raça que é os porcos? É comum? O carioca, tu não fala ou não? É, o carioca. O senhor tem o cachaça aí ou não tem? Quem? Tem o cachaça. Mas eu sempre gosto de fazer inseminação nas porcas. Ah, é? Melhor? Fica mais barato, né? Cachaça que tem que ficar pagando dentro. Eu gosto de inseminação. E tem bastante, é? Tem, olha lá, tem um terno aqui. Olha aí. Nossa. Ela dá cria quantos? Essa aqui criou 16. 16. 16. 16, só que ela criou 12 só. Normalmente cria quanto? Ah, sempre essa base aí, né? Essa aqui criou 13, só que essa aqui criou tudo. Essa pequenininha aqui. Aquela aí criou 13 também. Só deixa fechado ou deixa solto? Não, eu solto tudo daqui a pouco. Aí tem essa frente, essa frente aqui, esse aqui. E eles não vão longe? Igual, é bem cercado? É. Segura? Tá me andando no mundo. Posso acertar? Posso acertar isso? Posso acertar? Não, sabe. Não, posso acertar. Eu vou. Deixa eu acertar isso aqui. Mais bonita a leitoada. O senhor vende leitão ou vende? Essa turma aqui tá quase vendida já. Ah, já vendeu tudo? Vendi 30. Já vendi 31. Ah. Só que vai tirar agora ainda dia 5 de dezembro que eu vou tirar. Ah. Quanto que tá saindo leitão desse? 250 vendi. 250? É. Daí com quantos quilos mais ou menos ele sai? Ah, vai sair com uma média de uns 15 quilos mais ou menos. 15 quilos? É. Um pelo outro, né? Sai mais pesado, sai mais leve. Vai. Ah, o senhor trata com milho? Milho, ração. Milho, ração. Também, ó, o soro do leite que vende lá, né? Ah, é? É. O soro já ajuda bastante, né? Ah, nossa. Assim não, não aguento pra tratar também, né? É. Aí o senhor não tem o cachaço, tem? Não. Não tem, né? Não. Faz inseminação, né? É, faz inseminação. E daí o veterinário... Eu faço. Ah, o senhor mesmo faz? Eu faço. Mas daí o senhor compra o... Eu compro o semi e eu venho faço. Aonde o senhor compra o semi? Tem uma veterinária que ela coleta e vende pra turma, sabe? Ah. Ali de Bragança, né? E o senhor aprendeu... O senhor fez algum curso pra aprender? Ah, isso aqui não precisa, né? É fácil? É. Mas quem ensinou? Ah, tem um rapaz ali que o esquerdo povo assim que ele fazia. Aí ele veio um dia aqui e fez pra mim, depois eu... Ah, então ali. Ah, porque a simulação era pra custa baratinho sempre. Você vai comprar sempre, custa. Hoje eu não sei mais quanto tá pegando. Eu tava custando R$8, custava um cubinho. Ah. Você coloca dois, fica se R$16. É? Diga. Então não compensa ter o cachaço. Fica mais fácil, né? O cachaça se enxerga, foi fica aí 115 dias para nascer de novo. Né? Sim. É. Ela fica na gaiola? Fica. De noite eu posso fechar, porque eu nem tenho medo do cachorro matar o leitão. Quantos leitão você tem? Hã? Quanto tem no total? Tá com. Tem 38. 38. É? 38. Olha aí.
na unha dele, tá? Podia ser. Ah, tá meio machucado? É, só na unha dele. E daí, quando a cria assim, é, acontece de apertar um, matar um ou não? Às vezes ela pisa em cima. Se você não tiver essa gaiola aqui, ela pisa tudo em cima. É, mas que a gaiola é mais difícil. É. Aquela, essa é uma que me criou três, porque ela matou quatro dormindo em cima. Nossa. Também acertei. Tem uma porcada bonita. É. E toda a vida gostou dos porcos, né? Ah, eu gosto de criação. Ah, eu gosto de Angola, eu gosto de galinha. Diga. De cavalo. De... Que é bonitinho, né? Muita coisa que eu gosto é celular, né? Ah, é? Bonita porcada. Quantas porcas você tem? Tem quatro. Quatro porcas. É. Aí tem um mês certo de fazer a inseminação? Tem. No caso deles assim, para você fazer a inseminação, você está tudo mamando, né? Aí quando você pega, você está mamando, você aparta o leitão, vamos suponhar, numa quinta-feira de manhã. Quando for segunda-feira da outra semana, você já insemina. Segunda, terça-feira, você pode inseminar que é, já é batata. É assim que faz o... É. Sim. E a porcada, ela cria várias vezes por ano ou é uma vez por ano? Só como é que é? Tem porca que dá até três crias por ano. Três crias? Três crias, dá para dar... A sua, você consegue tirar mais ou menos três crias? Consegue. Agora, nesse ano, capaz não conseguir, porque eu tô me segurando o leitão, mamar para o fim do ano, né? Ah. Vai atrasar um pouquinho, né? Aí atrasa. É. Mas você consegue tirar o leitão com 30 dias? Aí o pai consegue fazer três inseminações no ano. Como que ela chama? Ele é cachorro, né? Fofão. O fofão, é. Nada da vida, sabe? Ele faz assim, se chegar gente aqui, pronto, ele só fica rodeando eu. É. O novo ele fica atrás. Se tiver gente, ele fica perto do, do dono. Nada da gente. Fica protegendo o dono, então. Olha. Uma bonita porcada. Então, o porco, o problema do porco, às vezes, aqui acho que não tem problema. Nós uma vez tinha porco lá, mas começar a sair no vizinho aí, complica, né? Aqui o senhor não tem problema de vizinho? Ah, não tem merda. Aqui é cercado, tudo é tela. Ah, tá. E na estrada aqui é longe, né? Com a tela, segura bem? Segura. Então, toda vez o senhor gostou da égua, da zeca. Nossa, a história meu senhor, eu sempre falo pra ter uma história, mas se for contar, dá pra fazer um vídeo. É, tu tem fazendo, né? Desde que começou, do começo da vida aqui. É, mas a gente tem história bonita, ó. Eu tô fazendo os vídeos pra isso mesmo, porque é pra gente guardar as histórias, né? É, então. Porque né, os mais antigos vai indo embora e quantas histórias vai indo, né? Porque, nossa, e a gente gravar as histórias fica aí pra nunca mais acaba. Né? A história da gente. Você acredita que meu pai morreu, deixou um cavalo e uma vaca para uma novia para cada um. Tudo, os 10 irmãos que nós tínhamos. Sim. Os outros, todo mundo nem ligou com nada e eu nunca parei. O senhor continuou a criação. Ah, aquela vaquinha eu fui tocando. No começo da vida a gente é meio complicado, né? Sim. Quem gosta da coisa. Passa furo, passa furo. Aqui tem a traia do senhor. Essa é a célula. Que a rei que é esse? É o cutiano. O cutiano, né? É. O senhor gosta mais desse? Eu gosto mais desse aí. Você gosta de célula? Ah, não. O do pai sempre tinha aquele aqui. Acho que é chifre de viado, que a turma fala, né? Sabe o que é? Mas o meu mesmo eu não tinha, né? O do pai que tem, né? Tem umas galinhas chocando aí? É. Gosta das galinhas também então? Vou soltar aquele galo do passo aqui, não é? Tá, não. Pode ir, né? Vamos junto.
As galinhas do senhor é do pescoço pelado? Isso, quase tudo. Gosta do pescoço pelado? É melhor? Ah, pode ser. Vem aqui. Pega lá. Ai! Pega lá. Por que o senhor gosta dessa do pescoço pelado? Porque é mais fácil para despenar. Ah, é? É. Tá bem explicado, né? Porque, né? É. Quando o pescoço pelado, não tem aquele penucho que gruda na galinha? O pescoço dá mais trabalho, que eu acho que dá mais trabalho para despenar, né? Só tem a oia. Tem... Olha lá o galo. Você tem umas 60 galinhas, que tem duas que não é pescoço pelado. Ah. O resto tudo é pescoço pelado. E sempre? Você gostou mais dessa? Tudo, David. Ele fica bem vermelho o pescoço, né? Fica. Ih, tem bastante. Nossa. Fica do sol, né? É. Vamos soltar aquele galo pra cima. Isso. Passa, né? Ah, tem um passo pra cima? Tem. A pedreira caiu lá, tem um martelo pra pegar. Nunca lembro de levar. Ah, é? Foi em cima, eu falei, eu vou ficar calmo. Martelo no bolso. Vai, vai. Essa daqui que o senhor tira cedo? Hã? Essa daqui que o senhor tira leite. Aquelas três que tá lendo? As três, né? É do outro lado da estrada? Aquele meu pintor, ele mora em cima ali. Ele escuta lá é dele. Qual deles? Aquele que tá tendo leite? É isso, é. É dele ali em cima. Ali. Esse terreno aqui é do senhor também. Capim, que é esse aí? Isso aí é o... Cetária? Quer dar uma olhada no capim, né? Vem, vamos dar uma olhada. Cetária. Tem uns... Essa aqui é uma grama. É, acho que tem grama. O gado come bem grama? Ah, é, come, viu? O cavalo também que gosta muito de grama, né? Isso aí é cetária. Não, é um capim alto, parece? É, é mombaça. Hã? Isso é mombaça. Bom. Dá quanto espaço aqui? É? Tamanho, qual o tamanho do espaço aqui? Esse espaço aqui tem 20 mil metros. 20 mil metros? É. Tem um piquetinho bom aqui. É. Vou soltar. Aqui, ó. A casa do Benetinho lá em cima. Passei um garfinho. A estrada passa ali pra cima, né? Aquela estrada que a gente vem? Vai lá pra trás, lá pra trás, aquele boteco lá. É. A torre do celular vem aqui mesmo. É. Eu falei pra ela passar a localização, acho que é a sua esposa, né? É isso, é. Aí ela falou que aqui tinha a torre do celular. A sorte foi a torre do celular. Aqui próximo tem a capela do bairro ou não? É ali na frente, ali. É? É. Daí daqui lá dá um... Sim. Eu não conheço a capela aqui. Ah, você nunca veio ali? Não. Eu acho que é a primeira vez que eu tô vindo. Outro dia eu fui lá pra cima, na frente, fui na casa de uma mulher pra frente, mas é a primeira vez que eu tô vendo desse lado de cá aqui. Conhece o Padre Pio? O Padre Pio que tá em Pinhalzinho agora? É. Sim. Ah, eu não saí daquele caso. Ah, é? Mas da onde você conhecia ele? Um dia, rapaz, que ele é sempre amigo de uma turma ali do cidade de Mangaba, ele tava, né? Sim. Um amigo nosso ali. Eu fiquei conhecendo ele, veio fazer o. Recomendar o corpo de um tio da sempre tá na casa da turma lá. Quer dizer, fiquei conhecendo ele. Aí depois ele foi indignado com nós. Ah, é? É. Aí depois ele começou a vir aqui. Aí depois foi pro Pinhalzinho, não voltou mais. Ele veio um dia. Ele veio buscar flor com o rapaz, ele chegou em casa aqui. Ele, aquele outro irmão dele, o Filé. O Filé, né? É.
O filé, ele tá em Bragança, até eu arranjei ele pra celebrar pra mim domingo. Eu, domingo levando a Aparecida a pé. Ah, vamos? Nós vamos fazer o caminho da fé, né? Nós vamos sair de Estiva, daí ele passa ali Consolação, Paraisópolis, Luminosa, Campos Jordão, e daí já sai direto a Aparecida. Ah, mas vamos, cara? Não, a pé. A pé? Nós vamos sair segunda pra chegar sexta. Mas chega logo assim? Não é muito, né? Porque nós vamos sair ali da Fernão Dias, né? De Estiva ali. Ah, entendi. Então de Estiva, daí só vai cortar ali e dobrar a serra, né? Ah, sei. Ali, porque o caminho da fé é muito comprido, só que daí a gente, o caminho da fé você pode escolher da onde você sai, né? Ah, tá. E o bom do caminho da fé é que já tem as pousadas, tudo certo, já tem a orientação, tudo no caminho. É. E a gente vai ir pro caminho assim, encontra com os peregrinos que vão indo também. O povo que mora assim também, né, já sabe que a gente tá indo pra Aparecida, o pessoal, nossa, cumprimenta, é legal. Não é que nem esses outros caminhos que o pessoal não tá acostumado com o Romeiro, né? Nós fomos em 2019, só que daí eu fui 3 dias só, porque sair no sábado, não dá pra mim no sábado, domingo, né? Mas daí agora eles marcaram pra sair segunda, daí eu já vou sair junto segunda. Domingo ou filé que vai celebrar lá então? É, lá na paróquia, a noite vai ser. E aí, na porque daí de manhã eu vou. Não, de manhã vai ser eu mesmo. Eu vou celebrar de manhã e daí na hora do almoço, né, nós vamos lá pra Estiva pra sair lá segunda-feira. O leite tem? Bom? Ah, japonês. É isso aí, o senhor faz o que com o leite? Ah, nós faz um queijo, hein? Esse, esse deixa pra cá, deixa pro gasto mesmo. Isso aqui, né? Até as crianças que pegam aí. Uh-huh. E já vem. Você procura também, sabe? Né? Põe um friso aí, congela aí, a tudo leva. Leva 2 litros, leva 2 litros. Ah, deixa congelado então? É, congelado aí não estraga. Não estraga. Lá no sítio, lá no seu pai, não tira nem pro gasto também. Não, então, não tirava. Agora o meu irmão comprou umas duas, comprou uma vaca, tinha comprado uma novilha, até a novilha perdeu a cria. Mas a vaca já está na segunda cria. E daí essa vaca, daí tem uma, agora tem uma que está tirando. Ah, é? E agora, dividiu os terrenos também, agora acho que dá até para arrumar algumas vacas, porque daí ele escolhe, né, se quer tirar o leite, né, porque a gente dividiu os terrenos. Quer mostrar o pé de uva? O senhor tem um pé de uva bonito aqui? Já está com uva, parece? Já. Olha. Santa Muda? Da onde? Padre Vitor. Padre? Padre Vitor. Aonde? Lá para o norte. Ah, você fala lá naquela igrejinha que tem lá? É, onde é o túmulo dele lá? Ah, sim, eu sei lá onde é. É o túmulo dele, né? Fala lá, pega essa muda lá. Diga. Conseguiu tirar lá? E é daquela. É da verde ou é? Da rosada. É da rosada? É rosada, o dele também lá, é da rosada. Você viu lá o dele é bonito lá, não? Então, eu bem certo, não tô lembrado, mas lembrado do lugar lá do túmulo. Olha, tá bonito os cachos, vai dar bastante uva. Já... Se eu contar pra você, você vai ficar. Você não vai acreditar. O ano passado esse pega e deu uns 300 cachos de uva. Diga, mas tá carregado mesmo cedo aí. Esse mais cedo deu um pouquinho só. Olha, só deu aí, aqui não deu nada. É, o ano passado deu mais então. Nossa, o ano passado deu uns 300 cachos de uva. Diga. Nossa, por que isso aqui dá muito? Ah, não sei, viu? A turma falar aqui, rapaz, isso aí acho que é um milagre, não é possível ter tanta uva desse jeito. Eu vou ver se arrumar um pé pra andar, tá? Mas tem, mudei. Tem? Se tiver, se arrumar, eu levo. É, mas ali faz muda. A vela dá pra um, dá pra outro. É, e não, eu tô plantando umas coisas lá em casa agora. Tá aceitando lá, plantando as hortas, plantando. Até plantei agora uns pés de milho, pra tirar uns milho verde. Plantei assim, em cada uns 15 dias, foi plantando uns 15, 20 pés pra ir tirando aos poucos, tá, né? Ah, tá certo. É, tem o terreno lá, vai ter que limpar mesmo. Então pega e planta alguma coisa, pelo menos vai colhendo alguma coisa, né? Eu tenho o primo meu Vicente Cavalaro, acho que não sei se tem o dono do bar lá. Ele falou assim que ele foi lá no Partido Norte, ah. E chegou lá no Padre Vito, né? Ah. E ele estava cheio de gente que estava lá. Daí ele falou assim, ele falou para a turma, mãe, vou falar um negócio para você.
Ele falou que tinha um homem que estava conversando com ele. Tem um primo meu, ele levou um pé de uva daqui, o ano passado tinha 150 caixas. Pô, a turma ficar louco para comprar muda, ele falou. Não é possível um negócio desse. Aí tá, ele já fez a propaganda boa, né? É. Ai, meu Deus do céu. Tá, joia, então. Vamos fazer um encerramento aqui, daí nós já vai pro café. O senhor tem um torão ali, parece que o senhor tirou uma foto? É, eu tô com a canetinha. Ah, é? É. Deixa eu filmar ele. Tem filha dele, tá, de cedo é 2004 as filhas dele. E o senhor guardou a foto, lembrança? Isso era giro, né? É, isso aí é o giro inteiro. É. O senhor gosta do gado giro também? Ah, eu gostava só do boi giro quando era possível. Mas por que passou pro Nelar? E outra coisa que acontece, você vendeu o bezerro, o cara chegava no mangueiro, tinha o filho do boi Nelar, né, tinha um gado no passo, punha o boi Nelar, tá, tinha o Nelar que enxertava do boi giro, e o boi Nelar enxertava no passo, né? É. Aí chegava na hora dos caras comprar, o filho do boi giro apartava tudo, não levava. Só que aí o filho do Nelar só. Diga. É, o pessoal prefere o Nelor, né? É, então. Aí... Sim. E a região nossa, virou tudo Nelor, né? O pessoal, virou. Tá todo mundo indo tudo no Nelor. Ah, você vai vender o gado, tu vai falar, ah, só quero gado branco. Fala, cara, fala assim. É verdade, né? O pessoal tem preferência, né? É, então. Do Nelor. E o... Porque depois não vai terminar, só... No tempo que você era criança, seu Pedro, o que que o senhor lembra do tempo do seu pai, da sua mãe? O que que eles deixaram de bom pro senhor, que o senhor guarda até hoje? Ah, aqui viu, o pai deixou, de mãe e pai deixou muita, muita boa educação, né? É. Nossa, viu. Como que eles eram? Ah, minha mãe falou a verdade, viu? Nossa, vida, excelente pessoa, né? Cuidava de todo mundo, nunca teve culpa com ninguém. O pai também, nossa, vida era uma pessoa que... Quantos irmãos vocês eram que o senhor falou? 10. 10 irmãos? 10. Que número que o senhor é? 7 homens e 3 mulheres. É. Eu sou o segundo de baixo pra cima. Ah, o penúltimo então? É, o penúltimo. Aí já os outros filhos já estavam grandes. Tava grande. Ah, quando o pai me faleceu, eu tinha 10 anos. E o que hoje é diferente daquela época, seu Pedro? Que o senhor... Ah, vou falar a verdade, as coisas ficou bem mais fácil hoje, né? O senhor acha que ficou mais fácil? Ficou mais fácil, né? O tempo era bem difícil, né? Mudou para melhor então, o senhor acha? Ah, eu acredito. Ah, hoje as coisas, a moda tempo. O senhor estava falando que o senhor do celular, o senhor não gosta, o senhor falou? Não sou muito chegado, não. Porque a criançada hoje fica tudo no celular, né? Nossa, mãe do céu. Antigamente as brincadeiras eram diferentes, né? Ah, você vai ver, você vai perder, você vai ficar... Ah, eu não tenho paciência para isso. Não, mas eu digo que perdeu muita coisa, porque a criançada antigamente brincava de outras coisas, né? Hoje a criançada fica muito no celular só, né? É verdade, né? Aí eu toda a vida que eu gostei muito foi jogar bola. Gostava de jogar bola, tem? Nossa. E eu gostava também, nossa. Aí eu tudo mais joguei. Até 55 anos tava jogando. Jogava ainda então? Disputando um campeonato veterano ainda. Diga. Verdade. Mas é gostoso mesmo, né? Nossa. É. Não, eu também só não jogo porque não bate os horários, porque a gente sabe domingo que a gente tem mais missa, essas coisas. Da noite eu também a gente tem sempre missa, então não dá certo os horários de brincar, mas eu gosto. Pra... Só que também, como a gente não joga, aí se a gente for jogar sempre machuca, né? Ah, verdade, né? De uns anos pra frente, estoura aqui, estoura ali. É, verdade, a gente vai, sai tudo mancando, estourado. Ai, ai, mas tá bom. O senhor mostrou tudo, já mostrou bastante. O vídeo já gravou bastante, né? O senhor mostrou lá as vacas lá que vocês tiram leite, né? Tirando a máquina. Tem bastante vaca lá, né, seu pé? E o filho que tá cuidando agora, né? É. Tá dando uma folga um pouquinho pro senhor, né? É. E aí o senhor tem as vacas que o senhor tira aqui na casa, né? Tem um pouquinho. E a porcada bonita aí. É. Aquela leitão usada. Mostrou a égua aí também que o senhor gosta, né? E tem o fofão também que não larga do senhor, né? Que o senhor falou, né? Ah, tá aí. Tá jóia, então. Bom, agradecer ao senhor então, né? Que Deus abençoe o senhor, né? A família, Deus possa dar muita saúde e a gente possa fazer o que gosta, né? Obrigado. E a gente, é que na vida da roça, que é como o senhor nasceu, cresceu e gosta, e nem tem esse amor, e é isso que dá alegria pra gente, né? Então que Deus possa dar muita alegria pro senhor, então, né? Isso. O senhor quer falar alguma coisa? Não. Tá, gente, só fazer um tchauzinho, tá bom, então. Né? Fala um tchauzinho, então. Tchau. Tchau, então fica com Deus.